Boa noite a todos e todas. Sejam muito bem-vindos novamente e agradeço desde já em nome de toda a equipe as pessoas que têm acompanhado o primeiro dia da semana de metodologia e produção científica organizado pelas bibliotecas do campus Benfica do sistema de bibliotecas da UFC, que é a biblioteca de ciências humanas, a biblioteca da Faculdade de Economia e Administração Atuária e contabilidade, e a biblioteca da Faculdade de Direito. Então, essa noite eu já inicio com alguns agradecimentos. Primeiramente ao nosso convidado, Cássio. Cássio, muitíssimo obrigada por ter aceitado o convite. Seja muito bem-vindo. É, é. Também queria dar alguns avisos a todos: é, o formulário de apresentação será disponibilizado é, no final. Da exposição do palestrante. Então, mais ou menos próximo do final, a gente vai disponibilizar esse link no chat para quem está assistindo no YouTube, Facebook ou Twitter. Também está disponível um recurso de acessibilidade que é o YourStream. Esse recurso é, trata-se de uma plataforma web e através dela é que é feita a audiodescrição, ou seja, uma técnica. De traduzir as imagens em palavras para as pessoas com deficiência visual. E assim essas pessoas vão poder ter acesso a essa informação imagética e também melhorar essa experiência é, informacional e também de apreensão do conteúdo que vai ser apresentado pelo Cássio hoje. Não é preciso baixar nenhum aplicativo. Nós também vamos disponibilizar o link para a audiodescrição do Your Stream no chat. Então fiquem atentos. Uh, o link que vai ser disponibilizado. E também gostaríamos de agradecer ao diretor do Sistema de Bibliotecas, o Felipe Ferreira, pelo apoio do Sistema de Bibliotecas e da Biblioteca Universitária. Agradecer também ao Rodrigo Bonet, que é o CEO da EO Também agradecemos ao Instituto Gilson Volpato e GVEC, pelo apoio a esse evento. Agradecemos ao Instituto de Tradução e Interpretação, o ITI, que também é parceira do canal Plurisaberes. E passando à apresentação do mini-currículo do palestrante, o Vanderson Cássio Oliveira Araújo, ele é bibliotecário da Universidade Federal do Ceará, é colega nosso, trabalha na Biblioteca de Ciências da Saúde, do campus Porangabuçu. Sul atuou como professor efetivo do Departamento de Ciência da Informação da Universidade Federal de Rondônia no período de 2014 a 2016. Ele é mestre em Ciência da Informação pela Universidade Federal de Santa Catarina, na área de concentração Gestão da Informação e linha de pesquisa em Fluxos de Informação. Ele também é bacharel em Biblioteconomia pela Universidade Federal do Ceará. Atua principalmente nos temas gestão da informação, fluxo de informação, fontes de informação e inovação. Cássio, seja bem-vindo, a palavra é toda sua. Boa noite a todos. Primeiramente, agradecer a Juliana, a Edvander e toda a equipe, né? o pessoal lá da BCH, da FEAC e do direito, né? são muitas pessoas que estão envolvidas, então a gente não tem como falar o nome de todo mundo. né? Uh, eu tive contato direto com a Edvander, a Juliana e a Joana, mas eu sei que tem toda uma equipe por trás, né? Trabalhando para poder fazer com que isso funcione. É, o convite foi é, uma grata surpresa, né? Porque a gente quando vê as pessoas que foram convidadas são pessoas de um alto nível, né? São professores é, que são altamente respeitados, né? Que a gente conhece em outras universidades. e Enfim, fico muito feliz de estar participando, tá? Uh, eu vou espelhar aqui minha tela, Juliana. Tá, deixa eu logo colocar aqui para espelhar e a gente vai iniciar aqui tá deixa eu pegar aqui vou espelhar logo tudo deixa eu ver se deu certo sim vamos aqui deixa eu ver se deu certo vamos lá pessoal Tum. Tá, deixa eu só voltar aqui. Deu certo. Hum, deixa eu fazer aqui de novo. Eu acho que não foi. Ah, agora foi. Uh, vamos lá. Uh, primeiramente, pessoal, a, a questão das estratégias de busca, né, elas têm cada dia mais ganhado relevância na área de pesquisa por vários motivos. Né? É, quem trabalha com revisões, especificamente revisões sistemáticas, tem percebido que quanto melhor for a revisão, né, quanto melhor essa revisão for feita, melhor são os resultados que é, são alcançados e as respostas também. Tá? E para que essa revisão, entre os vários critérios que tem que se respeitar para que se faça uma boa revisão, a estratégia de busca ela tá entre esses passos, né? A estratégia de busca ela tá bem no começo do planejamento de uma pesquisa, porque é ela que vai possibilitar que eu consiga responder de forma efetiva o que eu faço, o que eu tô perguntando, tá? O que eu tô pesquisando. Então é ela que vai possibilitar em revisões sistemáticas, narrativas, de escopo, integrativas, ela vai possibilitar que eu consiga encontrar a resposta da minha pergunta de pesquisa, né? Como acredito que a maioria sabe, né? Uma pesquisa ela é pautada em três pilares: que é sua pergunta de pesquisa, seus objetivos e a sua justificativa. Então, a estratégia de busca ela possibilita que eu consiga trazer o máximo, né, de resultados efetivamente quali é, valiosos, né, para minha pesquisa que vão responder o que eu quero e ao mesmo tempo ela possibilita uma replicabilidade da minha pesquisa. Certo? Além de todos os processos que a gente faz uma revisão, né? passíveis de replicação. Ah, a estratégia de busca ela pode ser uma estratégia bem simples que é como a gente faz, né? É... A gente tem uma geração que é muito acostumado com o Google, né? Então o Google ele pesquisa de uma forma diferente da base de dados. Enquanto você joga um termo lá no Google e o Google pesquisa esse termo ah, através de web semântica e ele vai levar em consideração os algoritmos, nas bases de dados não funciona assim. Não adianta você jogar só o termo e imaginar que a base de dados vai, uh, de alguma forma, te dar uma resposta uh, pensante. Né? Ela, ela utiliza uh, mecanismos diferentes de recuperação da informação. E um dos mecanismos que elas utilizam são os tesauros, que são vocabulários controlados que têm por objetivo representar um domínio de conhecimento. Esses tesauros eles possibilitam que o pesquisador. Ele conversa na mesma linguagem do bibliotecário que trabalha na base de dados. Então, imagina só: tem lá um artigo que fala sobre. Vou imaginar, uh, vamos pegar Covid-19, tá? Uh, antes do nome Covid-19, muitos artigos foram publicados. E esses artigos não têm o nome Covid-19. Então, o bibliotecário ele teve que indexar esses documentos com outros nomes. Então, quando é feita a pesquisa, né, a recuperação da informação, hoje em dia o pesquisador ele tem que ir lá no Tesauro, né, sempre fácil, assim, na verdade, né, com base de dados. Ele tem que ir lá no Tesauro e descobrir quais são, quais são os termos que a gente utiliza para a Covid-19, por exemplo. Porque tem vários termos. Então, isso vai possibilitar esse tesauro que o pesquisador e o bibliotecário conversem na mesma linguagem. Tá? E isso vai valer para quase todas as áreas. Né? Tem áreas que não tem um tesouro específico, então a gente tem que usar a criatividade, tá bom? Então vamos lá. A estratégia de busca, né, no caso de alta sensibilidade, ela possibilita que o pesquisador possa recuperar o maior número de documentos úteis. Tá? É óbvio que quando a gente faz uma pesquisa, a gente percebe que vem muita coisa que não é o que a gente quer. Isso vai variar por vários motivos. Pode ser pela polissemia das palavras pode ser pelo fato de um termo ser utilizado em outro contexto, com outro significado, pode ser também porque o tesauro, a base de dados ela não tem um tesauro específico, você está utilizando um termo que não tem uma validade para aquela área de pesquisa, pode ter vários motivos, tá? Então a estratégia de busca de alta sensibilidade ela vai possibilitar que você consiga chegar o máximo, o mais próximo possível dos resultados que você quer. Obviamente ela não funciona 100%, né? Ela não é 100% é, perfeita, tá? Mas ela chega muito próximo ali de você conseguir encontrar os resultados. Então assim lá na universidade, né, na UFC, o é, meu trabalho, né? Ele, ele basicamente, né, é Auxiliar pesquisadores da universidade. Então agora mesmo antes de começar aqui, eu estava vendo os e-mails tem seis pessoas esperando <laughs> para eu poder validar as estratégias de busca, né? Que eles só começam a pesquisa depois que eu valido. Então eu faço toda uma análise, faço a testagem. Porque essa, essa validação vai possibilitar que a gente consiga encontrar as respostas corretas. Né? Uma estratégia mal feita, né? uma estratégia que foi construída da forma errada, ela pode dar resultados de conclusões que não são verdadeiras. Tá? Ainda mais na área da saúde, que onde eu trabalho, isso pode ser bem perigoso. Tá bom? Ela deve ser construída levando em consideração dois aspectos, que é a sensibilidade e a especificidade. Né? Sensibilidade é fazer com que eu encontre todo o arcabouço que eu preciso, levando em consideração a minha pergunta de pesquisa, né, onde eu vou extrair ali meu tema e a especificidade é que eu posso encontrar uh, documentos relevantes. Então, em vez de eu usar um termo que ele é muito amplo, eu vou utilizar termos específicos. Por exemplo, se eu quero pesquisar sobre infecções sexualmente transmissíveis, eu não posso colocar lá só IST, ou infecções sexualmente transmissíveis. Eu tenho que lembrar que até ano passado, se eu não me engano, a gente, uh, dois anos atrás, uh, as pessoas falavam doenças sexualmente transmissíveis. Também então, estratégias de busca ela tem que considerar. Tanto as infecções sexualmente transmissíveis, o termo ST, doenças sexualmente transmissíveis, o termo DST, e eu ainda tenho que especificar cada uma das doenças que eu quero pesquisar. Isso vai me trazer ao mesmo tempo sensibilidade e especificidade. Porque eu estou dizendo o que eu quero, tá? E estou ampliando os meus resultados. Esse tipo de estratégia, tá? Ela nem sempre funciona para toda a pergunta de pesquisa. Tem perguntas de pesquisa que não permite que você consiga fazer essa sensibilidade. Isso é uma realidade, a gente não pode é, negar, tá? E também tem ah, bases de dados que não aceitam é, estratégias de busca sensíveis. Eu vou ah, dividir aqui a nossa conversa em dois momentos. Eu vou mostrar aqui uma parte teórica de como a gente constrói e vou nas bases de dados mostrar ah, algumas limitações que existem para a gente poder é, entender melhor como é que isso funciona, tá bom? Uh, quando você não consegue construir uma estratégia de busca de alta sensibilidade pelo fato da, da base não aceitar, tá? E aí você tem que fazer duas coisas. Ou você seleciona outras bases de dados, ou você começa a trabalhar só com os, uh, os núcleos dos termos, né? Em uh, vez de você utilizar todas as variações para COVID-19, você utilizaria só COVID-19, por exemplo. Tá bom? Então vamos lá. Uh, uma das sugestões que a gente sempre faz, se tiver alguém da área da saúde, e já conhece alguns desses modelos aqui que eu vou mostrar, que são os modelos de pergunta de pesquisa. Quem é de outra área, né? Muitas vezes nunca ouviu falar nisso, tá? Então, os modelos de pergunta de pesquisa, eles possibilitam que eu construa uma pergunta de pesquisa que ela seja exequível e realista. Na área da saúde, a gente usa, utiliza muito a PICO. A PICO é um modelo de pergunta de pesquisa que foi desenvolvido em 1995 e ela é muito utilizada em revisões sistemáticas, né, para encontrar evidências na saúde. A PICO ela é um modelo que ele é constituído em cima de quatro blocos temáticos, onde a gente tem o P, que é a população, o paciente ou um problema, o I, que pode ser a intervenção ou exposição, que essa população está sendo submetida, tá? o C, que é o controle ou a comparação, e o O, que é o outcome. Que são os resultados, que não deu para traduzir, porque não ia ficar pico, né? Então ficou ficou pico com outcome, certo? Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou especificar cada um desses blocos. Quando eu especifico cada um, eu estou criando uma pergunta de pesquisa. Só que a literatura, ela não é muito específica para mostrar como eu converto essa pergunta de pesquisa numa estratégia de busca, né? Eu tenho até um artigo que eu ensino a fazer isso, é, com vários modelos, né? É, são modelos para a área da saúde, mas não existe modelo só para a área da saúde. Então, hoje eu trouxe algumas perspectivas para além da área da saúde, já que é, quem organizou né, esse evento foi a pessoal das Humanas, a FEAC e Lado Direito, né? Apesar que eu sei que tem pessoas da área da saúde que estão assistindo. Mas aqui, ó, vocês podem ver que existem vários. Por exemplo, esse sim, eu estou utilizando muito. No sim, eu considero um contexto, uma intervenção, um mecanismo e o resultado que eu quero, tá? Quem vai fazer revisão... Uh, é, revisão de escopo, é, utiliza muito a PCC, que você utiliza uma população, um contexto e um conceito, tá? Ah, quem está trabalhando com pesquisas qualitativas pode usar SPICE ou SPIDER, né? Uma vai trabalhar muito com evidências e outra vai trabalhar com um tipo de, de estudo, né? Ou um modelo de, de estudo, né? Se é um, é um caso clínico, um estudo de coste por aí vai, tá bom? Uh, e tem também o que eu trabalho muito com os alunos quando eles estão fazendo revisões narrativas, que é a TQO, onde eu considero o tema um qualificador e um objeto, certo? Então aqui a gente tem vários modelos de perguntas de pesquisa, certo? Todos estão em inglês, porque todos são é, produções internacionais, são não a TQO porque é de um artigo meu, tá bom? Uh, e aqui eu vou mostrar como é que a gente constrói. Imagina só, eu estou pesquisando. Qual o impacto né, da pandemia de Covid-19 para a geração de empregos na América Latina no ano 2020? Muito específico, né? Então, numa TQO, eu quero fazer uma revisão sobre isso, né? Numa TQO, como é que ficaria? Meu tema aqui é a pandemia de Covid-19. Meu qualificador, o meu objeto, na verdade, é a geração de empregos, né? Eu pulei aqui para a gente poder entender melhor. É a geração de empregos. E o meu qualificador é a América Latina. Porque o qualificador pode ser um local, pode ser uma condição, pode ser o sexo da população, pode ser uma questão racial, tá? Então, aqui vocês percebem que com esses três blocos eu criei uma pergunta de pesquisa. E é aqui ah, onde a gente tem que aprender a converter isso numa estratégia de busca. E eu vou mostrar isso mais na prática, tá bom? Digamos que eu quisesse fazer uma simo, tá? Ah, Imagina que eu quero ver, descobrir como fontes de informação externas utilizadas em pesquisa e desenvolvimento podem alavancar inovação e competitividade em empresas, tá? Aqui eu estou juntando a, ali, a administração com um pouco de biblioteconomia, né? Ciência e informação. Então, aqui como é que eu dividiria, né? Isso, a, a pergunta, pessoal, já é o resultado, tá? Primeiro eu faço o quadro, né, da SIMO, da TQO, da PICO para poder criar a pergunta, para saber se ela é exequível, OK? Aqui o meu contexto são as empresas, tá? Que é como se fosse meu objeto de estudo, tá? A intervenção, o que é que vai ser feito? No caso aqui, a minha intervenção é o uso de fontes de informação. O mecanismo é a pesquisa e desenvolvimento, que eu considero um mecanismo como o processo que vai estar sendo executado, né? Eu tenho uma ação e vai, eu vou colocar lá nas minhas operações, né? No caso, o processo não, nas minhas operações, então, nas minhas operações de pesquisa e desenvolvimento. E o meu resultado que é o outcome é obter inovação, produtos inovadores, competitividade e todas as suas variações, certo? Então aqui seria o máximo. Para eu construir a minha pergunta de pesquisa, tá? Eu desenvolvi um modelo é, que eu chamo de Ecos, tá? Esse modelo, ele é utilizado, a, a, começou a ser utilizado esse ano nos programas de pós-graduação da UFC, alguns da saúde, tá? Porque é, fica mais fácil, tanto para o professor conseguir acompanhar, como para o aluno desenvolver e o bibliotecário poder validar. Ele é composto por cinco etapas, tá? E aí, essas etapas, elas são é, guiadas pelo problema de pesquisa, ou pelos objetivos. Mas o, ob o ideal é que seja pelo problema de pesquisa. Mas nem todo problema de pesquisa está bem escrito, então muitas vezes você tem que ir para os objetivos. Ah, eu trabalho com consultoria particular e é muito comum ah, eu pegar é, perguntas de pesquisa que não dizem o que a pesquisa quer fazer. Então, como, quando você vai para os objetivos, é que você consegue realmente extrair os termos para a sua estratégia de busca. Tá? Então, como é que funciona? Eu vou pegar lá minha pergunta de pesquisa e vou fazer a extração. E essa extração, ela serve para quê? Para identificar quais são os, uh, os termos mais importantes, quais são os núcleos temáticos da minha pesquisa. Então eu vou fazer essa extração, tá, além da minha pergunta de pesquisa e também os objetivos como suporte. Feito isso, eu vou ter que converter eles lá com as palavrinhas do tesauro que eu falei no começo, tá? Quando eu não tenho um tesauro, eu posso procurar um vocabulário controlado. Tá? como a lista de cabeçalhos de assunto, ou então a terminologia de uma área, ou então a gente tem que fazer alguns milagres no dia a dia para poder encontrar alguns termos. Mas o ideal é que você utilize um tesauro, tá certo? Feito isso, eu tenho que fazer a combinação. Não adianta utilizar só os termos, os descritores, né, que são palavras controladas, são termos controlados. Eu tenho que utilizar também outros termos, como sinônimos... Palavras que têm alguma relação macro e micro, como IST e as ISTs, como fator de risco, os fatores de risco, os profissionais de educação, e quem são os profissionais de educação, os profissionais da saúde, quem são os profissionais da saúde, tá? A Europa, quem, quais são os países da Europa, tá? Eu tenho que fazer isso para dar sensibilidade. Também colocar as variações em... Uh, Uh, os sinônimos, né, as variações de grafia, às vezes o inglês britânico pode variar do inglês americano, né, A gente sabe disso. E também termos em inglês que o plural é diferente, onde a base de dados não vai conseguir completar. Né? Termos que terminam com Y e ele vai colocar yes, né, Então a base de dados ela não vai conseguir adivinhar, ela não completa. Né? Por exemplo, a child. Child, a maioria das bases de dados ela completa. Então ela vai botar child, children e childhood. Né? Não precisaria você botar um asterisco. Mas, por garantia, eu nem uso mais asterisco em algumas, algumas pesquisas, porque em algumas bases pode dar erro. Eu prefiro colocar todos os termos, tá bom? Feita essa combinação com todos os termos possíveis que eu encontrar, pessoal, que tenham relação, tá? Não adianta você colocar tudo, não. Você tem que selecionar muito bem o que você está colocando. Você vai fazer a construção. A construção é você identificar o que vai ficar entre AND, entre OR e se você vai utilizar algum NOT. O end, é um booleano de obrigação. Então, sempre que eu coloco o end, eu quero que aquela, aqueles termos, eles venham obrigatoriamente na minha busca. Então, você tem que ter muito cuidado com os ends. Quanto mais ends você colocar, menos resultados você vai ter. É uma lógica matemática, né? Porque a busca, pessoal, ela é feita no título, resumo e palavras-chave da base de dados, tá? Então, a probabilidade de cinco palavras, né, diferentes, estarem num, num título, no num resumo, na palavra-chave, é muito pouca, né? Então você tem que ter muito cuidado com isso. Ah, se você for converter uma acima, por exemplo, são quatro blocos. Uma pico, quatro blocos. Então, às vezes, você não precisa botar os quatro blocos na conversão, tá? Mas aí, cada caso é um caso. Os ORs é quando eu vou utilizar as possibilidades. Então, o OR ele vai fazer o seguinte: eu tenho aquele termo, a base não encontrou, ele vai falar para o próximo. Vai pular pro próximo, vai pular pro o próximo, vai pular pro o próximo. E os ORs, eles têm que estar entre parênteses, para a base de dados fazer a lógica matemática dela. Se você botar fora do parênteses, tem base de dados, por exemplo, a Web of Science, ela não sabe fazer, tá? Você tem que botar entre parênteses para poder fazer a lógica matemática, porque os booleanos nasceram lá na matemática. E o NOT eu não recomendo, tá? Ah, já fiz muita correção de estratégia de busca, a pessoa bota lá NOT. NOT é Animals, porque ela não quer pesquisar animal, tá? Então, not human, not man, tá? Eu não recomendo. Por quê? Porque essa pessoa pessoa fizer uma comparação no resumo que não é adequado, mas a gente não tem como é, orientar todo mundo como a gente deve fazer um resumo, a pesquisa pode ser influenciada. Eu vou dar um exemplo. Você está pesquisando é, diabetes mellitus, por exemplo. Aí você só quer um tipo, tipo 1. Aí você bota assim, ó, not type 2. Não, você não quer o tipo 2. Aí você fez isso, aí a pessoa, por algum motivo, ela escreveu o seguinte. A diabetes tipo 1, em comparação com a tipo 2, e ele continua a frase. Esse artigo já não vai vir. Porque você disse que não quer nada que venha com a palavra tipo 2. Então, corta já esse artigo, né, ele não vai vir. Porque seu note, e pode ser um artigo relevante, seu note, ele excluiu a possibilidade, tá bom? Feito isso, você vai utilizar. O uso pessoal não é simplesmente fazer e jogar lá não você tem que pegar essa estratégia e ir nas bases de dados que você selecionou selecionou as bases de dados então você vai ter que pesquisar e fazer uma nova seleção de termos às vezes a gente percebe que alguns termos eles têm variações que a gente não conhece em inglês por exemplo então as pessoas escrevem de outra forma então você vai descobrir novos termos vai readicionar na sua pesquisa tá bom e vai fazer a sua busca final tá certo e sempre né, fala com o bibliotecário fala com o seu orientador porque quanto melhor tiver sua estratégia de busca, mais fácil vai ser a sua pesquisa e maior a probabilidade de você também publicar numa revista de alta qualidade, tá certo? Vamos lá. Aqui tem uma lista de tesauros, né? De algumas áreas, tá? Não estão todos do mundo, obviamente, tá certo? Mas a gente tem alguns aqui, né? Da ciência da saúde, da engenharia, do direito, da ciência da informação, das artes e arquitetura, da educação e um multidisciplinar. Que esse multidisciplinar... É, tem um da Unesco, eu uso bastante, tá bom? E esse da União Europeia. Uh, aqui, pessoal, já eu fazendo a Ecos, tá bom? Vejam que aqui na parte superior, eu tenho a minha pergunta de pesquisa, tá? Qual o impacto da pandemia de Covid-19 para a geração de empregos na América Latina no ano 2020? Uh, então, se eu fosse fazer a pesquisa, né? Se eu usasse a Ecos, como é que eu ia fazer? Eu ia fazer esse quadro bonitinho, tá bom? Uh, eu posso até deixar o link, eu tenho os quadros prontos para os professores utilizarem, os alunos utilizarem. Eu posso deixar no link do vídeo, posso falar com o pessoal da BCH para deixar sem problema nenhum, tá bom? Uh, e feito isso, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui e vou identificar no, no, na pergunta quais são os termos mais importantes. Eu vou fazer a primeira etapa, que é a extração. Então, na extração eu percebo que meu tema é a pandemia de COVID-19. A pandemia de COVID-19. Meu qualificador, meu objeto. Geração de emprego e o qualificado da América Latina, porque é o local. Aí você me pergunta assim, Cássio, preciso escrever o termo pandemia e preciso escrever o termo geração? Não, não precisa, tá? Ah, esses termos, eles vão é, mais te atrapalhar do que solucionar a, a tua pesquisa, tá? Então, o ideal é que você faça o seguinte, ó, você coloque Covid-19, que é o descritor, tá bom? O descritor que tem ah, lá no MESH, Uh, o descritor no Entry é outro, tá bom? Eu vou mostrar aqui. E o descritor que tem na, no, na, no Dex, eu não concordo, porque ele tem coronavírus uh, infections. Só que existem dezenas de coronavírus. E se eu boto coronavírus aqui, ele vai pesquisar qualquer um. Eu quero pesquisar só COVID-19. Então você vai me perguntar assim, Carlos, por que, que tu não botou 2020? Se. <laughs> É, a, gente, o, a pandemia começou esse ano, né? O vírus foi identificado ano passado, mas a gente está considerando que a pandemia começou esse ano. É, eu não preciso fazer essa limitação de tempo. Poderia limitar? Sim, poderia. Existem filtros nas bases de dados que possibilitam isso, tá? Não, eu não indico muito colocar ano, né? Na, na estratégia, porque não faz muito sentido, sendo que existem os filtros, tá bom? Feito isso, agora eu vou fazer a minha combinação. Então a minha combinação ficou o seguinte: olha o tanto de termo que tem para Covid-19, pessoal, né? Muitos, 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 né? A uh, coronavírus Wuhan, SARS-CoV-2 infection, SARS-CoV, uh, 2019 n disease H-CoV-19, Human Coronavirus coronavírus 2019, tá? Isso, isso são várias formas que as pessoas escreveram, Eu tive que mapear isso para fazer um trabalho e enfim, são vários, né? E aí, América Latina, né? Eu botei Latina América, tá? Mas vejam que eu coloquei todos os países. Tá certo todos os países da América Latina tá de acordo com a Unesco, certo? Eu peguei lá do, do Taisalo da Unesco e geração de emprego eu botei ali emprego tá ah você botou essa caça não botou realmente geração eu botei emprego porque o termo geração ele pode ter uma ideia polissêmica tá? geração no, na questão de criar e na geração na questão temporal então eu preferi não utilizar Uh, Cássio, ainda assim por cima, eu consigo ver que eu conseguiria colocar outros termos aqui. Conseguiria, tá? Conseguiria sim. Mas é porque não ia caber no slide. Então, não me, uh, me perdoem, tá? Mas eu conseguiria colocar outros termos ali para emprego, mas é porque não ia caber no slide, ia ficar estranho, tá certo? Feito isso, pessoal. Eu tenho que fazer agora a minha construção. E então, tá aqui é a minha construção. Coloquei os ors, tá? Coloquei os parênteses. Cássio, uh, eu posso, por exemplo, colocar aqui no tema duas coisas diferentes? Poderia. Tá? Poderia quando você tem algumas relações diretas. Quando você tem grupos é, temáticos distintos, pessoal, você vai botar um END. Tá? Não bote o OR, porque ele vai expandir. Então, se são grupos temáticos distintos, né? É, você vai ter que colocar. Porque é, aqui, aqui na TQO ela é, ela é muito simples, né? Vou mostrar ali na cima, que ela é um pouquinho mais complexa. Feito isso, pessoal, é só juntar. E então, tá aqui, ó. Estratégia bem bonita, linda e maravilhosa, que tá funcionando. Tá? E aí eu vou mostrar as limitações dela já já na prática. Vamos fazer aqui uma simo. Aqui na simo, né, é, eu coloquei o seguinte. Como, as fontes, como fontes de informações externas, né, utilizadas em pesquisa e desenvolvimento, uh, tem um em aqui, né, na, novamente, então ignorem, podem alavancar a inovação e a competitividade nas empresas. Aqui, pessoal, uh, como é que eu vou fazer? Eu primeiro passo, novamente, extração. Então, eu vou extrair que o meu contexto são as empresas, que é a minha população, tá? Ah, a minha intervenção são as fontes de informação que eu vou utilizar, que elas estão ouvindo externas. Caso, por que você não botou fontes de informação externa? Ah, eu, como a Juliana falou, eu tenho mestrado na área de ciência e informação, né? Gestão da informação. Eu sei que nem sempre nos resumos eles definem que a fonte de informação é interna ou externa, tá? E, por experiência, eu sei que isso não poderia ser adequado. Então, eu não coloco fonte de informação externa, né? Porque, na verdade, quando você trabalha com fonte de informação, você faz a combinação das internas com as externas. então isso é porque eu já sei, né? Então, quando você já domina uma área, você tem que ter muito cuidado, realmente, com os termos. O mecanismo é o quê? Pesquisa e desenvolvimento, o P&D, né? E o resultado é inovação, competitividade, produtos inovadores e o que for, certo? Então, eu vou converter. Então, eu coloquei aqui os termos, cada um, para de acordo com o termo. você tá botando tudo em inglês. É, gente, porque as bases de dados, elas a grande maioria, né, elas são internacionais. Casa, mas eu uso a Cielo. Aí já é outra história. Na Cielo você vai ter que realmente, né, é fazer inglês, português e espanhol, que é assim que funciona. Mesma coisa para Linux. Linux em inglês é péssimo, né? Não vai não vai funcionar, né? Você tem que pesquisar português, é, espanhol, tá? Ela também tá indexando agora em francês, tá? Vai ficar enorme, mas é assim que funciona a lógica de algumas bases de dados, tá bom? Por mais que você mande título em inglês, abstract e keywords, nem todas elas funcionam assim. Mas as internacionais, as maiores, vão ter que ser em inglês, tá bom? Caso eu estou usando um termo que é, só existe em português, aí você usa em português, né, pessoal? Não tem como fazer nada né, em relação a isso. Agora eu vou combinar. Não vejo que aqui nas enterprise, eu botei enterprise, aí pequenas empresas, microempresas, micro, empresas, micro e pequenas empresas, é, lá ah, internacionalmente, o termo micro e pequenas empresas em alguns artigos não entra, eles usam as pequenas e médias empresas, tá? Poderia ter colocado aqui startups, poderia botar outros tipos de organizações, poderia, tá? Mas aí depende do que eu quero achar, Para intervenção, eu botei fontes de informação, eu botei information, search of search information, e vejo que eu botei knowledge search, porque eu sei que algumas pessoas não usam o termo fonte de informação. Por mais que sejam coisas diferentes, né? Terminologicamente, para quem trabalha na área, uh, eles usam muito fonte de conhecimento, tá? Então, sabendo disso, eu optei por estar tá colocando. Os mecanismos, eu botei lá pesquisa e desenvolvimento e botei a sigla, RD, né? RD. Inovação, botei innovation e competitividade, tá? E Inovativos. Tá? Para construir, tranquilo também, pessoal, tá? Olha só, construção bonitinha, sem problema nenhum, você coloca lá, tá? aspas nas palavras compostas, ó, bonitinho, parênteses para fechar o ó e aí é só montar, ok? Uh, eu vou mostrar como é que elas funcionam na prática, tá? Para a gente poder identificar perfeitamente e em relação às falhas no processo, tá? Já vou falar delas antes da gente ir lá para as bases porque o que acontece. Se essa estratégia de busca ela não recuperar documentos relevantes, uh, pode ser, né? que existe um erro. Às vezes a gente deixa um end perdido, às vezes a gente deixa uma aspa perdida, às vezes a gente bota um termo escrito errado. Isso é muito comum, muito comum. Eu digo isso porque de muitas estratégias de busca, tá? E enfim. Às vezes a pessoa dá um espaço onde não deve. Bases de dados mais inteligentes, como a Inbase, a Scopus e a Web of Science, elas fazem pequenas correções. Elas te dizem onde, tá, onde o erro está. A Inbase preferencialmente, ela diz bastante. A Scopus diz que tem um erro, mas não diz onde, onde o erro está. Certo? Então verifica onde está o erro. Vai existir um erro. Já aconteceu de eu atender uma pessoa, e ela disse assim: olha, não tem nada, nada sobre o meu tema. O que não era verdade. Na verdade, ela tinha colocado um parêntese onde não devia e ela não botou as aspas onde devia. E a base de dados, quando você usa uma palavra composta, não bota aspas, ela identifica que aquele espaço é um end. Né? então ela, ela criou uma obrigatoriedade de termos e como eram termos similares eles não nunca teoricamente né, eles nunca iam estar juntos né, numa mesma no num mesmo título no mesmo resumo e a pessoa achava que enfim nunca ninguém tinha pesquisado sobre aquilo então é bem bem complicado então, você revisa com calma sempre tem um errinho tá é, basicamente todo mundo já escreveu sobre quase tudo né? <laughs> enfim então vamos lá uh... Se a base de dados ela não aceitar a sua estratégia de busca, o que é muito comum, eu vou mostrar aqui um caso, é, você vai ter que ou reduzir a estratégia, tá bom, é, para termos mais específicos, não utilizar sensibilidade, aí a gente já sai do que a gente está propondo aqui, né? Mas essa é a solução, infelizmente, tá? E vocês na sua metodologia, pessoal, tem problema nenhum? não. Toda metodologia ela tem que ter um campo lá que é o campo de limitações da pesquisa, né? E aí você vai dizer que foi uma limitação da pesquisa, não foi possível fazer essa estratégia de busca de alta sensibilidade lá na, na base de dados, né? O que foi que você fez para resolver isso? Aí você vai dizer, tá bom? Se não existe um descritor, que é muito comum para algumas áreas, tá? É, por exemplo, é... educação física não existe um descritor em atividade física. Eles usam descritor é... Sedentarismo. Só que no entry tem o termo inatividade física. Então muitas pessoas fazem a pesquisa com o termo sedentarismo, que é o que você encontra no MESH, por exemplo. E você não estava encontrando realmente o que você quer e dava muito mais trabalho. Né? Então tem que ter cuidado. Às vezes o termo não existe no vocabulário, mas ele existe na sua área, né? Ele é utilizado na sua área, né? Tem lá. É, enfim, tem lá o termo Às vezes na tradução, a tradução em inglês Se perde né? é, Tem termos na área da biblioteconomia Que quando se traduz né, Ele é outra coisa né? ele, ele se transforma em outra coisa né? uh, uh, Tem uns termos bem específicos Que em atra... inglês funciona E quando vem para o português Fizeram uma adaptação e aí gera algumas confusões uh, E ver se a base de dados Está indicando o que é o erro É né? muito comum elas indicarem isso facilita muito a vida do pesquisador, tá bom? Tá, então vamos lá para a prática. Uh, deixa eu sair daqui. Então vamos lá. Uh, deixa eu abrir aqui. Todo mundo, acredito, conhece o portal de periódicos da CAPES, né? O portal de periódicos da CAPES é uma iniciativa do governo federal que tem por objetivo disponibilizar as maiores e melhores bases de dados do mundo, né? Uh, a gente faz um investimento bem alto, né? de alguns milhões, para a gente ter acesso a essas bases, tá então, é interessante que nós, né, alunos, utilizamos, né? É, você tem que fazer o login aqui, tá bom? É só vir aqui, eu já estou logado, tá? Mas é só você vir aqui em Acesso Café e digitar seu login, uh, que no caso da UFC é seu CPF e a senha do SIGA, tá bom? Você vai vir aqui, aí tem a busca por assunto, por periódico, por livro. É, eu não aconselho. Fazer busca por assunto na, na, no Periódicos CAPS, tá? Primeiro que o Periódico Caps não é uma base de dados, né, pelo conceito da área. Na verdade, ele é um site que tem vários, vários links para a base de dados, para outros sites, tá bom? Você vai perceber que é, tem um metabuscador no, no Periódicos Caps, que é esse busca por assunto. Mas esse metabuscador, na minha opinião, ele não é muito bom. Tá? Eu uso ele quando eu quero já ser o título do artigo, já ser alguma informação, aí eu uso para agilizar, tá bom? Você vai falar assim, Cássio, mas eu não conheço as bases da minha área. Muito fácil. Você pode vir aqui. Primeiro eu vou mostrar aqui uh, no periódico, tá bom? Também se você quiser saber da sua área, é só vir aqui buscar periódico, e você ou bota o ISSN, que é o número padronizado internacional para publicações periódicas, tá certo? Ou o título, ou você vem aqui e coloca a sua área, né? Por exemplo, nas ciências sociais aplicadas, a gente tem uh, 2.233 revistas na área de administração, 332 na área de arquitetura e urbanismo, 499 na área de ciência e informação e por aí vai, tá? Isso pra gente saber as revistas, tá bom? E para buscar base também tem como a gente olhar pelas áreas, né? Então você pode vir aqui por Buscar a Área do Conhecimento e selecionar aqui a sua área do conhecimento. E, por exemplo, vamos ver aqui. Uh, as multidisciplinares, por exemplo. Então, tem aqui uh, 124 nas ciências ambientais, 94 no ensino, uh, meu, interdisciplinar no meio ambiente, 159, por aí vai. Tá, pessoal? Obviamente, uh, existem as bases multidisciplinares, né? Web, of science scope, science direct, que elas estão em mais de uma área, né? Então, vai se repetir. Uh, isso é interessante vocês saberem, porque quando a gente vai fazer uma pesquisa, por exemplo, eu atendi um professor da universidade que dar uma palestra sobre o coronavírus e ele precisava do primeiro artigo publicado sobre o coronavírus então poxa como é que eu vou saber qual é né ele já sabia pelo menos o, o ano da revista né era uma Nature então eu só fui lá buscar periódico Nature aí pesquisei lá e achei o primeiro artigo né do ano de 1963 se eu não me engano tá bom mas aqui buscar básica que você vai fazer é o, é o que eu recomendo normalmente eu dou uma aula né na na, na saúde Aparecendo todas as bases na área de é, saúde, né? Quase todas, na verdade. Só que aqui o tempo é muito curto, né? Então a gente vai se focar mais em fazer funcionar aqui a estratégia de busca. Então eu vou selecionar aqui algumas bases, tá bom? Eu vou pegar aqui a Scopus, que já tá aqui aberta, a Scopus, tá bom? Deixa eu voltar pra cá. E a Web of Science e a Emerald, certo? Que aí eu acho que contempla. É, Vários, é, várias áreas, né, por ser multidisciplinar, e a Emerald ela, ela também tem um caráter multidisciplinar, mas comparada a essas outras bases, ela tem algumas falhas no funcionamento, que é o que a gente vai discutir aqui, tá? A Emerald, obviamente, é muito boa, como a maioria das bases de dados que a gente tem, mas no processo de busca, né, de recuperação da informação, a gente tem que ver quais são as limitações para a gente. Entender porque você pode chegar para o seu professor e falar assim: Ah, professor, não tinha nada, né? E na verdade tinha, né? Na verdade foi o processo de busca que não foi eficaz. Então vamos lá: eu vou aqui uh, pegar a estratégia de busca. Deixa eu só abrir aqui. Deixa eu ver aqui. Uh, deixa eu pegar o primeiro que foi o de coronavírus. Tá bom. Então eu vou pegar aqui, vou copiar e a gente vai ver se vai funcionar. Então eu vou aqui na Web of Science é só eu jogar aqui, tá? Aqui nesse tópico ele vai considerar título, resumo e palavra-chave, que é o procedimento padrão de recuperação da informação. Vou clicar aqui pesquisar e ele vai encontrar aqui oito artigos. Assim, Poxa, Cássio, mas só oito? Mas lembrem que a gente está trabalhando com uma perspectiva muito recente, né? A gente está trabalhando com. Um assunto que não tem nenhum ano de pesquisa e eu tô pesquisando exclusivamente na América Latina e tô falando de emprego, não estou falando nem de saúde, né? Mas vejam aqui, olha só, esse primeiro aqui, olha só, já tá aqui ó, Covid-19, emprego e América, ou seja, deu certo. Esse aqui só tem Covid-19, poxa Cássio, não deu certo, mas aí lembre-se que você tá trabalhando com título, resumo e palavras chave Então quando você vem aqui ó, tá aqui ó, Covid-19, tá aqui emprego, Covid-19. Poxa casa, cadê a América Latina? Realmente, cadê a América Latina? Vamos abrir aqui o artigo. E vamos ver aqui o que foi que aconteceu. Tá? Covid-19, Covid-19, Covid-19. Aí está aqui as palavras chaves Covid-19. Só que aqui, o que, é que ela fez? Ah, esse é um trabalho que foi publicado no Chile. Então, ela considerou aqui como local. tá? Vamos dar só uma olhadinha aqui por cima para ver onde foi feita essa pesquisa, ver se eu consigo achar aqui rapidinho. É, na verdade, ele não consegue encontrar aqui, tá? Não, aparentemente não tá aqui, mas ele considerou por conta da localização, tá bom? Deixa eu abrir aqui um outro para ver. Ó, esse daqui é no Brasil, certo? Covid-19, Brasil, emprego. Ou seja, funcionou, tá? Minha estratégia funcionou e eu encontrei oito na Web of Science. Poxa, Cássio, eu não falo inglês, não sou muito bom em inglês. Clica com direito. Traduzir para o português e aí você consegue resolver. Vamos lá. Fatores psicológicos que diminuíram o impacto da COVID-19 no alto emprego de estudantes de administração e empresas na América Latina, né? A daqui é na área de vacina, a pandemia e o mercado de trabalho no Brasil. Olha só, o mercado de trabalho, já sei que poderia ser um, uma palavra para utilizar lá para sensibilizar mais ainda, né? Mas lembra que eu disse que não cabia, né? Não cabia de jeito nenhum, tá? Olha só, impacto na agricultura. Uh, deixa eu ver aqui, daqui já na área da saúde, tá? Então pode ser que algum termo ele se perdeu, e aí ele acaba indo né para um artigo que não é o que eu quero. Mas como eu disse, as estratégias de busca de auto-sensibilidade, elas não são perfeitas, né? Termos que podem ter uma lógica polissêmica podem direcionar a busca para outro sentido. Eu vou fazer a mesma busca aqui na, uh, na Scopus, mas veja o seguinte, ó: na Scopus não cabe. opa, deixa eu botar aqui documentos. Não cabe tudo aqui na interface padrão. Não cabe. Então você ou aumenta aqui as caixinhas e divide por blocos temáticos, tá bom? Ou você vem aqui no avançado. E no avançado, você vem aqui ó, conteúdo textual, e você vem aqui, ó, título, resumo e palavras-chave. Eu vou apagar isso daqui para a gente poder colocar um novo. Vou colocar aqui tudo dentro do parênteses, vou ver se está certo. Se algum desses aqui tivesse errado, pessoal, ele avisa, tá? Eu não vou fazer aqui para a gente não perder muito tempo, tá? Mas ele avisa. Então vamos ver quantos deu na uh, Web of na Scopus. 26. Tá? Cássio, cadê as palavras? Está aqui ó. Covid-19 na América do Sul. <laughs> e a palavra emprego está onde? Tá aqui, ó. Emprego informal, certo? Covid-19, esse aqui tá sem resumo, deixa eu procurar aqui um com resumo, ah, Brasil, Covid-19, poxa, não tem a palavra que eu queria, tá, então vou abrir aqui e vou nos descritores, tá certo, ver onde é que a palavra tá, eu tenho que estar tá em algum local, porque eu botei um end, então tá aqui Brasil, tá aqui ó, status do emprego, tá, então pode... Ter outro assunto relacionado e então ter ele botou assim: status do emprego. Mas aí você tem que fazer a leitura dos títulos e resumos para poder selecionar tranquilamente, tá pessoal? Então, vocês viram que deu 26, né? Então, por que, não, por que, que na Web of Science dá menos? Porque o Web of Science ela utiliza o fator de impacto como critério para indexação. Então, na Web of Science, normalmente sempre dá menos resultados, com pequenas variações diárias, tá bom? E eu vou fazer agora aqui na Emerald. <laughs> vou jogar aqui, ó, o que vai acontecer? O que é que ele vai dizer? Joguei, poxa, não tem nenhum resultado, tá? O que é impossível, certo? Leva em consideração que a Emerald é muito forte na área de administração. Será que nunca ninguém pesquisou o impacto dos empregos, né? Na época do COVID 19 Então, o que é que eu vou fazer? Eu fiz aqui uma outra, tá? Eu reduzi ela, essa estratégia, do jeito que eu falei para vocês no começo. Vou colocar aqui, vou buscar e achei. Tá aqui, ó. COVID-19, emprego, tá? Só que ela tem um problema muito grande essa base, que é o quê? Ela tá quebrando. Eu botei parênteses, tá? Então ela tá quebrando aqui, ó, esse off. Aqui não era para estar tá aqui. Tá aqui off. Tá? Off aqui de novo, certo? Eu não quero que venha esse off. Então ela tá quebrando, isso é um problema da recuperação, tá bom? Então eu vou clicar aqui Olha só, impacto do Covid-19 sobre a macroeconomia, o sistema agroalimentar na China. Por que que veio a China? Eu não vou saber dizer. Mas aí quando eu venho aqui, ó, Covid-19, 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 ó, tem du, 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 du que não é para vir. Mas aí um, o nome de um dos países deveria estar aqui, tá? Então ela, essa base, por mais que ela seja muito boa para revisões de alta sensibilidade, né? Eu ainda não descobri como fazer, né? Diferente da Web of Science, da Scopus, uh, da InBase, tá? De outras bases que eu trabalho com mais frequência. Por mais que ela seja muito boa, eu gosto muito da Emerald, mas ela tá, não dá essa, essa sensibilidade, tá bom? é assim, Cássio, que se, se eu quisesse mais resultados? Se eu não quisesse botar os países? Então, o que você poderia fazer? Ó? Eu já fiz aqui uma estratégia, pessoal, pré-pronta. Sem os países, tá bom? Caso eu quero ver no mundo. Não quero ver na América Latina, não quero ver na Europa, não quero ver no mundo. É só você colocar aqui, ó. Sem os países. Então, lá de 8, aumentou para... 241, tá? Ou seja, então, existem 241 estudos que estão indexados na Web of Science que falam sobre o impacto né, da pandemia de Covid-19 nos empregos. E eu vou fazer a mesma coisa na copos. Aí, de 26, pessoal, o que, é que vai acontecer? ele vai aumentar para, Tam... vamos voltar para cá, opa, uh, de 26 ele vai aumentar para 598, né, muita coisa, né, então é, eu, de janeiro para cá, o tanto de pesquisa que eu auxiliei para de Covid-19, assim, é mais do que qualquer outro assunto nesses anos de estudo, que eu estou na UFC. Todo mundo queria pesquisar o Covid-19 porque era um assunto né, que estava em voga e estava sendo publicado com muita agilidade pelas, pelas, pelas revistas. Por mais que algumas pesquisas, assim, altamente, é, enfim, sem uma relevância muito grande. Só para a gente finalizar aqui, pessoal, eu sei que o meu tempo já está acabando, uh, eu vou pegar aqui a última estratégia que eu fiz, que é aquela lá de uh, fontes de informação né, nas empresas e P&D. Só para a gente poder ver aqui um grande problema, né? Eu vou fazer a mesma pesquisa, Web of Science Scopus, certo? Mas você poderia fazer, por exemplo, no Doage, né? Os meninos da BCH deram um treinamento agora, uma aula, um curso sobre Doage, né? De acesso, é uma base de acesso aberto. Lá no Doage você não consegue fazer muito bem de, com alta sensibilidade, né? Você teria que fazer realmente com uma mais reduzida. Ó, vou clicar aqui. Mesma coisa eu vou fazer na Scopus, certo, pessoal? Deixa eu abrir aqui. Opa, só substituir aqui, tá? Tantã. Olha só, 60 artigos na Web of Science, tá? Vamos ver se bem aqui, ó. Tá aqui, ó, SME, tá bom? Innovation. Uh, ó, fontes de conhecimento. E qual era o outro termo que eu queria? Acho que era só esses, né? Innovation, SME, não, eram quatro. Deixa eu abrir aqui. Qual era o outro? Ah, pesquisa e desenvolvimento. Hum, deixa eu ver onde é que está pesquisa e desenvolvimento aqui. Deixa eu abrir aqui. Está aqui, ó. RD. Pronto. Tá no nas palavras indexadas, certo? Então RD está aqui. Então a gente consegue ver que por mais que eu utilizei quatro blocos temáticos que são blocos, né, é, bem distintos, eu consegui recuperar os termos que eu queria. A mesma coisa na Scope, eu Encontrei 74. Então, vamos lá, RD eu já vejo aqui, ó, SME tá aqui, ó, Small and Medium Enterprise, tá, ah, fontes de conhecimento e RD, tá, e tá aqui Innovation, pronto, ó. os quatro, tá bom? Deixa eu ver esse outro aqui, ó, esse aqui é no Brasil, tá aqui Enterprise, Innovation, tá, RD, ok, e conhecimento, tá, fontes de conhecimento. Do jeito que eu coloquei, deixa eu ver aqui outro, Innovation, SME, tá aqui SME, tá, Innovation, certo? e PID, deixa eu ver onde é que está o PID aqui. Tan, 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 tan. Deve estar no, nas palavras-chave. Então, se você não encontrou no título e no resumo, a pessoa tá aqui, ó. Pesquisa e desenvolvimento, certo? RD. Então, a gente consegue ver que uh, eu consigo muito mais termos, né? Só a gente poder ter uma noção, aqui tem te um, uma pesquisa reduzida, olha só. Que não é sensível essa pesquisa aqui que eu vou fazer agora, tá bom? Então, de 74 artigos, quando eu trabalho uma perspectiva bem reduzida só com os termos simples, olha só o que acontece. Aqui, tá? Tá, ok. Deixa eu fechar aqui. Tem que fechar bem direitinho, senão não funciona. Nove. Nove artigos, né? Se você chega com essa estratégia de busca para validade, eu te dou um cascudo. Claro que não, né, pessoal? Tô brincando. É, mas não faça essas estratégias muito resumidas, porque elas vão encontrar coisas muito direcionadas, né? Precisa dessa sensibilidade para poder trabalhar. E na Emerald, Cássio, Cássio pra gente, só para poder finalizar aqui, para ser feliz, eu vou aqui na Emerald e olha só o que acontece. Vou jogar a mesma estratégia que funcionou na Scops, funcionou na Web of Size, e na Emerald ela. Uh, Vamos ver, ficou louca e deu mais 5 mil resultados. Ela tá pegando o end pessoal, que tá dentro dos parênteses, e o off, que também tá dentro dos parênteses, e ele tá quebrando. Caso, como é que soluciona isso? Não sei, se alguém souber, me diz nos comentários que eu vou agradecer do fundo do meu coração, tá? Já fiz vários testes, a PubMed está com esse mesmo problema, uh, tô tentando encontrar formas de resolver isso, porque tá impactando nas pesquisas uh, que eu auxilio. Mas não, enfim, não, não tá Não tá dando certo. Mas basicamente é isso, pessoal. Tá? É, Para fazer uma estratégia de busca de auto sensibilidade, né? Só pra gente finalizar e resumir. Você tem que pegar a sua pergunta de pesquisa e converter ela em termos. Esses termos eles vão vir a partir da lógica de extração das temáticas principais da pergunta de pesquisa. Feito isso, o que é que você vai fazer? Você vai encontrar os descritores principais da pergunta de pesquisa e vai utilizar esses descritores que vão vir de um tesauro preferencialmente. Se você quiser deixar realmente sensível, você tem que utilizar além do tesauro, onde você vai pegar. Os termos que são combinatórios, como sinônimos, variações de grafia, plural, diferenças de grafia nos países, tá certo? E a lógica do macro e do micro também. Depois você vai montar utilizando AND, para as obrigações de termos, o que, que termo tem que vir obrigatório com qual, e os ORS, para você poder aumentar a sua sensibilidade, né, que são as possibilidades de recuperação da informação. E por fim, você vai ter que testar, né? Quem estava assistindo aqui percebeu que durante o teste eu encontrei novos termos, né? Eu falei aquele ali do, do emprego e tal, né? No mercado de trabalho e por aí vai. Então você vai identificando novos termos e você vai é, inserindo lá na pesquisa. Tá bom, pessoal? Basicamente é isso, eu fico à disposição para qualquer dúvida que vocês tenham. Boa noite, Cássio. Oi, Isabel, Boa... tudo bem? Tudo. Boa noite, gente, de volta aqui substituindo a Ju, responsabilidades. Cássio, você está pronto para as perguntas? Várias Sim. perguntas legais. Então vamos lá. É, começar aqui com o Misael Martins. Ele está perguntando: é, qual é a diferença entre tesauro e vocabulário controlado? Pergunta bem da área de biblioteconomia. Total, total. Ah, o tesauro ele é um vocabulário controlado, tá? Mas existem outros vocabulários controlados. A diferença do tesauro para um outro vocabulário controlado, por exemplo, com um cabeçalho de assunto, é pelas relações que ele possui. Porque ele vai ter relação uh, entre os termos, né? Ele é como se fosse uma árvore, Misael. Imagina que você tem um termo mãe que se desmembra em outros termos, tá bom? Uh, imagina só. Eu vou. Uh, é porque, enfim, o tempo tá curto, mas eu, quando a gente está trabalhando com tesauros, por exemplo, lá no DEX, Cada é Saúde. Ou então o mesh, o entry, você tem lá, por exemplo, uh, exercício físico. Pronto, que é uma consultoria que eu tô fazendo agora. Exercício físico. Aí lá dentro, Misael, ele divide. O que são os exercícios físicos? É correr, é nadar, é escalar. tá? Então a diferença do tesauro para um outro vocabulário é porque ele tem essa árvore de relações onde você tem é, relações de maior para o menor, relações. e essas relações possibilitam que o tesauro seja melhor. Para você encontrar termos. Mas outros vocabulários podem ser utilizados, tá bom? Por exemplo, a Library of Congress tem lá o cabeçalho de assunto dela, que é muito bom. A BN também tem, que a gente utiliza para indexar na biblioteca, uhum. tá certo? É, você citou que fez um artigo ensinando como fazer a Pico. Qual a referência desse artigo? Se não me engano, é o da Convergência em CI. Isso mesmo. Pronto. É o da Convergência. O Edvander vai botar o link aqui para o pessoal do, do artigo. Gente, leiam. Tá muito Pronto, bom. perfeito. <laughs> Obrigado. É, a Solange Alves está perguntando, como que você vê o tesauro e os vocabulários controlados para o artigo? Acho que é um pouco o que você já vinha falando, quiser detalhar um tá. pouquinho mais? Depende da sua área, na verdade, tá? Lá no comecinho, é, Solange, eu mostrei alguns tesauros, né? Então, aqueles tesauros, eles são de acesso aberto, tirando o entry, que o entry tem que logar via portal, que ele é da InBase. Então você entra, por exemplo, tem um Tesauro lá da Unesco. Só você botar Tesauro Unesco e você vai conseguir os termos, tá certo? A maioria dos tesauros são de acesso aberto. É, você sabe dizer qual o modelo de pergunta de pesquisa que é mais usado na área de engenharia? Assim, a, teoricamente, acima tá acima é muito utilizado porque ele trabalha com os mecanismos né então quando você está trabalhando com o exemplo que eu fiz né você tem lá uh, o contexto né e você tem uma intervenção o mecanismo resultado é para na né, engenharia a uh, imagina que o contexto seria uma indústria de aço né e aí, a intervenção é você utilizar agora a perspectiva da indústria 4.0 né e aí você vai fazer essa intervenção pela, pelas ideias da, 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 enfim, da tecnologia, dos das tecnologias da indústria 4.0. E aí você tem, sei lá, o C, né, o I, o M, quais são os mecanismos que você vai utilizar dentro dessa lógica, o que é que você espera com isso? Você espera maior produtividade? Você espera que você, seus funcionários tenham uma cultura organizacional diferente? Você espera trabalhar em cocriação com outras empresas? Então, assim, seria bem interessante para você trabalhar na engenharia. É... Como é isso de validar uma estratégia de busca? Para validar, quais informações devemos passar a um bibliotecário? Ah, tá. Ah, Para validação da estratégia de busca, existe o PRESS, tá? Se você jogar lá no Google, PRESS. É... Ah, deixa eu ver como é que tá lá. O PRESS. Hum... Review, alguma coisa, eu posso deixar o link, tá? Agora não lembro exatamente como é que tá lá, mas eu posso deixar o link no vídeo. O Prez, ele tem um conjunto de mais de 30 perguntas, onde essas perguntas têm que ser respondidas pelo um bibliotecário ou um profissional da informação. Então ele vai perguntar se quando você fez a estratégia de busca, você considerou cada um daqueles critérios. Se você considerar cada um daqueles critérios e ele estiver correto da forma como foi feito, você pode, ter, você pode afirmar, né? Ele é um checklist. Então, você fez toda, tudo aquilo, você validou a estratégia de busca de acordo com o PRESS. É... O que é um descritor? Outra pergunta <laughs> bem da economia. Tá. Vamos lá. O descritor, pessoal, ele é como se fosse uh, um termo que eu utilizo para que eu não... É, utilize o linguajar normal, tá? Isso é Bem simples, tá bom? Digamos que eu vou falar dor de cabeça. Eu não vou escrever no meu artigo a dor de cabeça tarará. Se tiver algum, al algum aluno da Virgínia, a Virgínia usa muito esse exemplo, que é que no Nordeste a gente tem outros termos para dor de cabeça, né? Enfim. Só que aí a gente usa cefaleia, por exemplo, tá? Então o descritor é um termo que vai fazer o seguinte: eu sou bibliotecário e eu não conheço muito bem da sua área. E quando eu utilizo o descritor, eu vou colocar esse descritor lá no artigo e tanto você como eu vamos estar conversando na mesma linguagem, porque existe uma palavra padrão para aquilo, tá? Eu não vou utilizar um termo, por exemplo, regional. Por exemplo, aqui a gente vai falar de poço, né? Tem poço, tem cacimba, tem não sei o quê. Então, tem um termo para aquilo. E o tesauro ele é interessante por isso, porque ele vai pegar esse termo e ele vai desmembrar então se nos sistemas inteligentes se eu utilizar o termo que não é o correto né ele vai ligar com o tesauro e aí vai facilitar o processo de recuperação da informação então o descrito é como se fosse um termo padrão para a gente poder indexar e recuperar a informação é, você poderia explicar novamente por que o portal da capes não é uma base de dados Tá, vamos lá. Uma base de dados, quando você pensa numa base de dados, é um ambiente formatizado que tem por objetivo disponibilizar conteúdo informacional. A grande parte desse conteúdo informacional, eles são artigos, tá? Só que a base de dados, uma característica principal dela é que tem um grupo de pessoas, né normalmente pesquisadores ou bibliotecários, que fazem a validação para o processo de disponibilização. Se você procurar em qualquer local lá no portal, você não encontra os artigos no portal. Ele te direciona uhum. Para uma base de dados, que é quem é responsável, porque ela tem os critérios de indexação. Por exemplo, se você pesquisar meu nome lá na, na Cielo, por exemplo, você vai encontrar um artigo. Se você pesquisar o meu nome na Web of Science ou na Scopus, tem dois artigos. Se você pesquisar meu nome no Google, no Google Acadêmico, você vai encontrar dez artigos meus. Cada local, a, o Google Acadêmico também não é uma base, tá pessoal? É um mecanismo de recuperação. Muito informação. importante isso. É isso, muito importante, tá? Não é uma base, <laughs> pelo amor de Deus. É um mecanismo, né? um motor de busca. tá? Mas aí o que acontece? Cada um vai ter um critério. Como eu disse para vocês, a Web of Science, ela é indexa, levando em consideração alguns critérios e o fator de impacto. tá? Já a Scopus, não, a Scopus tem outros critérios. Então, cada base de dados vai ter critérios. E esses critérios é o que fazem com que ela seja respeitada, não coloque nada que seja de revistas predatórias ou de má qualidade. O portal, ele só agrega esses montes de links num único local. Por mais que ele tenha aquele meta-buscador que eu não recomendo por vários motivos que não vai dar tempo de eu explicar, mas é importante que você saiba de onde tem, de onde veio, porque depois você vai dizer assim, ah, veio de onde? Veio da Scopus. Então, quando eu for validar seu trabalho, eu for na Scopus, tem que dar o mesmo resultado que a gente utilizou a mesma estratégia de busca. É, vai ter que dar tempo de você explicar, Cássio, porque a próxima <laughs> pergunta é, por quê? É, não é interessante usar a estratégia de busca no portal da CAPES. Tá, vamos lá. Ah, o portal, quando você faz a busca, ele te, dá, ele te remete a um grupo de 20 bases, por mais que ele dê mais resultados. Mas quando você vai fazer lá a seleção das bases que você quer, ele só dá 20 bases. O portal tem centenas de bases, tá? Então, quando você faz lá, ele vai, o resultado, a, o artigo, o livro, vai vir de vários locais. Porque imagina só, um artigo não está só no único local. Um artigo está numa única revista. Essa revista, ela pode estar em vários locais, tá? Por exemplo, se a gente pegar a revista a, da biblioteconomia, a Informação em Pauta, ela está em vários locais. Então, os artigos vão estar em vários locais. Pode estar no repositório da UFC, pode estar no OASIS, pode estar lá na BRAPS, pode estar em vários locais. Quando eu pe pesquiso no portal, eu não sei exatamente de onde veio. E aí, pelo fato do portal também não ter um vocabulário controlado como as bases têm, eu não posso te garantir que a estratégia vai funcionar como ela deveria funcionar exatamente. Porque quando eu faço a pesquisa, por exemplo, lá na Embase, que tem um, o o entry, eu sei que ele vai considerar os termos do entry, além dos termos do mesh que ele já utiliza no entry. Então tem maior garantia. Mas o portal, ele não utiliza o mesh para fazer indexação. Não tem não tem seres humanos para poder fazer esse processo, ele só faz, ele puxa as informações que vêm e eu já vi várias informações que vieram erradas esse processo pessoal de conversão né de conversa entre sistemas ele é muito falho então por garantia eu prefiro que você utilize uma base de dados porque você vai dizer assim olha eu usei a Scopus por quê porque a Scopus é uma base de dados com mais cinco mil editores científicos super respeitada no mundo indexa vários artigos com qualidade tem critérios de indexação tá então é porque a pesquisa no portal ele não te dá consistência essa palavra é correta ele não te dá consistência para recuperação e replicação é, a Rosane tá perguntando se nós já temos acesso a Cochrane. É Cochrane Sim, a Cochrane a gente tem acesso via portal de periódicos da CAPS, a Cochrane, para quem não sabe é uma base de dados, tá que, na verdade, ele é um portal ele tem um, um meta-buscador que tem três bases de dados, que é a Cochrane Reviews, onde a gente tem os, as revisões sistemáticas da Cochrane, tem a Cochrane uh, dos Trials que são os testes clínicos, onde ele vai puxar da InBase, do Clinical... A uh, Trials.gov e da, da PubMed, tá bom? E lá da Medline, na verdade. E tem a Answers, a Clinical Answers, que são respostas clínicas. Então, quando você faz a busca lá no, no buscador deles, você vai conseguir as três respostas e aí você vai conseguir pesquisar sem problema nenhum. A gente tem acesso sim. A pesquisa de palavras descritores de em uma sequência lógica tende a trazer resultados mais eficientes quanto à estratégia de sensibilidade de pesquisa? por exemplo escrever competitividade depois PID isso influencia não. a ordem não influencia o que a gente tem percebido nos últimos anos é que algumas bases de dados como a Lilacs via o portal da BVS a ordem está influenciando a gente não sabe explicar por quê tá uh, eu fiz um, um trabalho recentemente para uma doutoranda que eram mais de 80 descritores. De Aí vocês imaginam, né? Eram mais de 80 descritores. De então eu tive que botar na ordem correta. A ordem correta não era pela lógica da pergunta, mas sim, por exemplo, eu tinha que agrupar primeiro os com, os com aspas e depois os sem aspas. Não me perguntem por que aconteceu isso, né? Sistemas de informática têm essas loucuras. Mas no geral, pessoal, a ordem dos fatores não altera o produto, no geral. É, o que altera é a combinação que você faz do, das palavras. Isso mesmo. É, a Diana está perguntando quais as bases científicas essenciais para a revisão de literatura na área de saúde. Tá, o que acontece é assim, na área da saúde vai depender muito é, da sua área. Por exemplo, se você é da enfermagem, você tem que usar a SINAHAL, ponto. Se você é da área de Educação, é, educação Física, tem a, uma específica lá na, na, na EBSCO Host. Se você é da área de Odonto, tem a Dentro Cientia Mas, no geral, essas daí são as específicas de cada área. O que é que você vai fazer? Você tem que pesquisar PubMed, Embase, Lilacs, tá? Essas três são as mais básicas. Depois você vai ter que considerar colocar a Cochrane, apesar que a Cochrane está dando muito trabalho, e eu botaria duas multidisciplinares, tá bom? Que a multidisciplinar eu colocaria Web of Science e Scopus. Caso bota a Science Direct, eu acredito que não é necessário, porque vai dar redundância, porque tudo que está na Science Direct deve estar na Scopus porque é da mesma a, da mesma editora. Apesar que isso não acontece com a InBase, pessoal. A InBase, ela indexa tudo que tem na Medline, mas ela tem 2.900 revistas exclusivas só que essas 2900 revistas exclusivas, elas não vão para Scopus no geral, tá? Porque elas são exclusivas da InBase, por mais que estejam a mesma editora. Então vamos lá, PubMed, mas a PubMed está dando vários problemas ultimamente, ela tá quebrando as estratégias e eu ainda não descobri como resolver isso. Quando eu descobrir, eu vou ensinar para todo mundo. É, eu vou mandar um memorando para todos os professores da UFC, lá da saúde. Então, PubMed, tá? Embase Aí você vai escolher a específica da sua área, né? se Narral, Adonto, Identity, de, é, Sport Discos, o que for. Tá? Você pode usar a Cochrane e você pode utilizar as duas multidisciplinares mais importantes, Scopes e Web of Science. É, antes de passar para a próxima pergunta, só um lembrete pessoal, o link da frequência já está no chat. Então, procurem aí, voltem um pouquinho na conversa e preenchem a frequência para vocês terem acesso à declaração. A Diana pergunta: tem quantidade mínima ou máxima de estratégia para revisão de literatura? Porque tem periódico que não aceita apenas uma estratégia de busca. O que acontece é o seguinte: é... Esse, essa questão da, de quantidade de estratégia de busca é uma. É como se fosse uma lenda que foi repetida durante muitos anos, né? Onde tem bibliotecários que ensinam você a colocar lá TI de título, é, é, que de, KY de Keywords, o que for, tá? Só que quando você pensa que as próprias bases já fazem isso, tá? Você não precisa estar colocando. Aí o que, é que eles querem? Eles querem que você faça o seguinte. Se você for lá na PubMed e preencher no avançado, ele mesmo já faz essa estratégia. Só que se você pegar essa estratégia e jogar em outra base de dados, não funciona na verdade é porque nem todo mundo que corrige trabalho entende de estratégia de busca, a pessoa entende sobre a temática de pesquisa dela, uhum. né? ela entende sobre a pesquisa, ela não entende sobre a estratégia de busca, então isso na UFC está tá sendo modificado nos últimos anos com as conversas que eu tenho com os professores, porque eu pego a estratégia de busca que ele viu no artigo e mostro para ele que fazendo da forma direta funciona da mesma forma ou até melhor, né? mas tem pessoas realmente que ensinam da forma, aí faz assim... ah Lá na Embase tem que botar o, o colchete tararã, na PubMed, o cochete tararam. Isso é altamente é, trabalhoso e, na minha opinião, é, altamente irrelevante. Eu acho que, na sua metodologia, você pode estar explicando isso muito bem, dizendo o seguinte: optou-se por utilizar uma estratégia de busca onde considerou-se tantos vocabulários controlados, por isso que eu trabalho com três quando eu faço algum trabalho. Por quê? Se ele não achou um termo, ele pula para o próximo. É porque as pessoas dizem o seguinte: ah, ah, os termos da PubMed são diferentes dos termos da Embase. É mentira. Na verdade, todos os termos da, Inbase, da, da, da PubMed eles já estão inseridos na Embase. Só que a Embase tem um conjunto maior de termos, totalizando 88 mil termos, né? Então, assim, isso é uma lenda que foi sendo repetida durante muitos anos e a é falta realmente das pessoas participarem das minhas aulas como a de hoje. Participem das aulas do Cássio, gente. <laughs> é, a Sara está perguntando se todos os artigos serão em inglês. Eu imagino que seja. Se você utilizando a estratégia de busca, só vai vir resultado em inglês. Não, na verdade não, Sara. Ah, se você utilizar, por exemplo, a, a Scopus, vem coisas em português. Quando a gente manda um artigo, a gente manda para a revista com o seu título em inglês, o resumo em inglês e as palavras-chave. Esses termos eles vão para o sistema que é utilizado, que a gente utiliza muito o OJS, que a gente no Brasil conhece como C, e a partir de uma lógica de de, de é, combinação, de troca de informações, a, a Scopus, por exemplo, ela, ela puxa. Ela puxa em inglês, mas quando ela dá o PDF, ela dá em português. O resumo vem em inglês, o título vem em inglês, mas o PDF vem em português. Então acontece sim de você conseguir artigos em português. Lá na lateral, Sara, você vai ver que tem uns filtros das bases. Então se você não quer só em português, é só você clicar na língua português e filtrar que ele vai te dar só em português, não tem problema. E por fim, a última pergunta do José Roberto, se eventualmente percebermos que algum sinônimo não apareceu no tesaurus, nós podemos acrescentá-lo manualmente pelo nosso próprio julgamento? Com certeza. Você deve, na verdade, né? Porque o tesauro, ele. como ela é feito um tesauro. Senta-se um conjunto de especialistas, né? Junto com alguns bibliotecários, e eles vão discutir quais são os termos mais relevantes para aquela área. E eles não têm o poder de falar sobre tudo. Eu vou dar um exemplo. Olha só. Tem uma aluna, acho que nem sei se ela acabou o mestrado, está pesquisando sobre os efeitos é, terapêuticos da do açafrão. Quando você bota lá o termo, né, o descritor para açafrão, curcuma longa, tem aquele termo e tem um outro. Só que você descobre que ao redor do mundo, curcuma longa, que é açafrão, tem vários nomes. Se eu optasse por não utilizar todos os nomes que existem, porque eu descobri a partir da minha pesquisa, a pesquisa ficaria restrita, por exemplo, a dois, três países que utilizam aquele termo. E os outros países, como a Índia, a Índia utiliza outro termo. Aí eu nem ia achar os artigos da Índia ou da China. Então, sempre que você achar um termo que tem relação direta e o seu julgamento é, ele é importante, ele tem relevância, você pode inserir sem problema nenhum, contanto que você utilize uma lógica, como por exemplo a lógica lá do, da ECOS, do meu artigo, ou então você diga lá na sua metodologia que você fez isso. Pessoal, é o seguinte: na minha, minha opinião, eu aprendi isso no meu mestrado lá em Santa Catarina, tudo que você coloca na metodologia te protege. É uma decisão do pesquisador. Né? Então, assim, olha, eu estou dizendo só, eu fiz isso por esse motivo. Então, a metodologia, por mais que às vezes, a gente não goste das aulas de metodologia, ela tem essa função muito importante, que é o passo a passo, né? Explicar o passo a passo que eu fiz para uma possível replicação explicar para quem está lendo que não me conhece, não sabe quem eu sou, por conta da revisão cega por pares, entender como minha pesquisa foi feita. Então, se você disser que você tomou essa decisão, é uma decisão sua de pesquisador. O avaliador vai decidir ou não se está válido ou não. Mas no geral, sim, você pode utilizar uma, um termo que você. Tem termos que se repetem várias vezes que não estão nos tesauros, e você pode utilizar sim sem problemas. E é isso, finalizamos <laughs> a lista de perguntas. <laughs> Cássio, muito obrigada pela sua palestra. Eu tenho certeza que foi muito esclarecedora. É, acho que deu pra gente aprender bastante sobre pesquisa. Ai, ah, Juliana, voltou! <risos> é... <risos> e agora eu passo a palavra para host principal aqui dessa. Essa palestra. Vai lá, Juliana. Arrasa. <laughs> Ju, teu áudio está desligado. Perdão, gente. Estava ah. <laughs> aqui prestando atenção nas coisas que o Cássio estava explicando de tá aí. <laughs> Eu estava comentando. Obrigada, Isabel, por ter me substituído aí por alguns minutos. Fico feliz, não poderia ter sido uma pessoa melhor. É, Cássio, agradecemos muitíssimo a sua palestra. Com certeza, todos aprendemos bastante. Como disse a Isabel, assistam às aulas do Cássio. <laughs> também deu outras aulas. Leia um aulas artigo aulas do Cássio. Do sistema. Acho que todo mundo precisa dessas aulinhas, porque a área de saúde tem uma riqueza muito grande é, de conhecimentos e, com certeza, os bibliotecários da área da saúde sempre estão mais à frente, porque sempre tem novidade, é uma área bem servida, enquanto outras áreas faltam algumas ferramentas e recursos, a saúde sempre tem, tem tudo, né? se não tem, eles desenvolvem. É, então, eu gostaria só de deixar alguns recadinhos, bem rápidos, antes de passar a palavra aqui para o Cássio, para ele fazer as considerações finais, os recadinhos são os seguintes, Queridos e queridas, estão todos convidados, vai, acho que todos já devem estar sabendo. A semana inteira, até no sábado, porque a gente achou pouco a segunda, a sexta, a gente inventou até sábado, né? E sábado vai ser bom, porque vai ter só a bibliotecária. Né? Vai ter a Elisabeth Monteiro pela manhã, que é da Unesp, está fazendo né, é, doutorado sanduíche na Universidade Terceiro Carlos de Madrid. Carlos III de Madrid. Teremos eu, Juliana, teremos Isabel para fechar com chave de ouro e o nosso colega de Vander também na operação técnica, colocando todo mundo na tela, colocando os efeitos especiais e tudo mais. Então gostaria só de deixar claro aqui para vocês que amanhã não percam, por favor, nós temos a palestra do nosso querido professor Messias Diebe. O tema dele amanhã partir das 14:30 dicas para a elaboração de um bom projeto de pesquisa recomendo que assistam principalmente quem está nessa fase de elaborar um projeto de pesquisa e às 18:30 nós teremos uma palestra com a professora Aline Machado que ela é uma das representantes do conep e a palestra dela é sobre os processos de submissão de projetos para os comitês de ética o papel do CONEP e a Plataforma Brasil. Então, se você tem alguma pesquisa que vai passar pelo Comitê de Ética, ou precisa submeter à Plataforma Brasil, para quem não sabe, a Plataforma Brasil, se você vai desenvolver alguma pesquisa com seres humanos, vai fazer uma entrevista, e tem gente que diz assim: não, basta oferecer só o, o termo de livre consentimento esclarecido, a pessoa assina, você não precisa mandar para os comitês de ética, ou não precisa mandar para a Plataforma Brasil. Não confie nisso. Para a sua segurança, né, segurança também da pesquisa e a questão metodológica. Então, amanhã a Aline Machado vai tirar essas dúvidas em relação a esse processo de submissão dos projetos ao Conep, aos comitês de ética e como funciona, aí de certa forma, esses processos com a plataforma Brasil. Tá bom? Então, queridos, esperamos contar com todos vocês, queridos e queridas, durante a semana. Fiquem à vontade para divulgar para os colegas de vocês durante a programação. Edvanda colocou, acho que várias vezes, no chat o link, divulgando aí a programação completa. Nós também deixamos no canal Plurisaberes Saberes aqui do YouTube uma playlist já pronta para a semana. Ou seja, você já vai na palestra que você quer, clica no botão para definir o lembrete, e vai ser avisado minutos antes de iniciar as palestras que você tem interesse ou então interesse em todas. Então, Cássio, por favor, suas considerações finais. a ah, gente, agradecer novamente, né, o convite é, da equipe. Eu sei que dá muito trabalho fazer esse tipo de evento, né? Já participei dele de forma presencial e sei realmente a importância dele em relação a várias questões, né? É, enfim, são muitas coisas de metodologia que o bibliotecário tem que dominar, porque eles procuram muito a gente, né? Na área da saúde, a gente está lá tentando sempre estudar, mas é muita coisa, como a Juliana falou, se atualiza muito rápido. Todo dia chega um aluno com uma doença nova, com um tipo de revisão novo que você tem que só sorrir e tentar descobrir aí na hora do que ele está falando. Mas eu fico à disposição né, para novas atividades da BCH, da FEAC, é, do direito, dos sistemas de bibliotecas, agradecer. E muito obrigado a todo mundo que participou. E qualquer dúvida, fica à disposição. Meu e-mail é wcastro.br Infelizmente, eu demoro um pouquinho para responder, porque eu estou com uma lista de alunos para poder validar a estratégia de busca. Mas aí, fiquem à vontade para mandar qualquer dúvida relativa a hoje, que eu não consegui explicar, que eu vou responder esses problemas nenhum. Tá bom, pessoal? Muito obrigado. Obrigada, Cássio. Obrigada, Isabel. Então, acredito que agora podemos encerrar as transmissões, os trabalhos do dia. E até muito amanhã. Difícil. E não percam aí a programação durante a semana. Um grande abraço a todos e todas. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. tchau.